nós vamos fazer o bolo agora. Vamos. Como é que a senhora chama esse bolo? Tem algum nome especial? Não? Olha, a minha mãe dizia bolo de arroz. Bolo de arroz? É. Tá bom. Aí ele vai, o arroz que a senhora deixou de molho. Isso. Vai, vai moer ele. Vou moer o arroz. E a massa primeiro da... eu vou passar a moer a massa, uhum. que é a mandioca. Aí eu levo lá, daí eu já bato o arroz. Tá. E já coloco. No liquidificador? É. Então, a pessoa que quiser fazer em casa, ela pode então bater a mandioca no liquidificador. Também e bater o arroz no liquidificador. Porque eu, antes de eu ter essa máquina aí, eu cortava os pedacinhos e punha no liquidificador e batia. Tá certo. É, então daí já põe misturado também, já, né? Ligar o liquidificador, vou fazer uma pergunta que eu já sei a resposta. Qual as quantidades que a senhora coloca, mais ou menos? Eu tarde tanto a tanto. Tá bom. Já ai, respondeu, era isso mesmo. É, porque não tem quantia certa, né? Então nós vamos ver. E a senhora tá usando uma concha, né? É, tô colocando uma conchinha. Mas então vai a água do arroz também? Vai, vai, porque daí pra bater, né, seu Chico? Ah, pra poder bater, é. Tá. Daí se aumentar muita água, a gente vai, depois que ela senta no fundo, a gente tira aquela água. Ah, tira, é. Tá. Se sobrar água, tira. É, porque ela bater seco, ela não, às vezes não vai. Bate, não é mesmo? Então só vai batendo aos poucos, né? Porque... Ah, sim, vou. Não consegue bater de uma vez. Ah, não, porque é muito, né? Fica. Aí a gente vai devagarinho, a gente vai ajeitando. Massa que tem aí é pouco ovo, né? Eu pensava. Mas não que... faz muita diferença, vó. Não, né? Não. Fica bom. Com pouco ovo ele não faz muita diferença. Ovinho caipira, gema bem amarela, né? É. Oi, belezinha. Gostoso, né? É o sal, a gente põe. Um punhadão de sal? É, põe um pouco. Se ficar sem sal, a gente pode pôr mais, né? Óleo. O que foi? Uma meia xícara de óleo, talvez? Mais ou menos, né? Mais ou menos, né? É, isso aí, né? É aquela história, tanto a tanto. Tanto. É, já não tem. Né? E a massa com a mão. É, tem que ser com a mão, porque pra desfazer bem, né? Mas ele vai ficar então igual uma panqueca, né? Na verdade, ele vai ficar líquido. É, mais ou menos. É quase uma panqueca. É, porque daí é depois que a água ficar bastante por cima. Ah, vai ficar, vai deixar descansando aí. É, deixa um pouquinho, porque ela senta. Aí sim. A água que fica bastante por cima, a gente tira. A gente tira. Aí tem que deixar o quê? Uns 15 minutos, né? Mais ou menos, sentando. Não, acho que não precisa, seu Chico. É menos? Não, pode ser menos. Porque tá bem líquido. Tá mais líquido que massa de bolo, não dá? Ah, tá. Porque não pode ficar muito seco também, fica ruim passar, né? Aham. Uhum. É, então tem que ficar um pouquinho aguadinho, mas... E na frigideira a senhora coloca um pouquinho de óleo também, não? Muito pouco. Muito pouco? É, porque daí já tem. Pra então, né? É, porque já tem o óleo aqui, né? Tá. Então a gente não precisa pôr muito. Acho que já tá bom. Agora eu espero um pouquinho, espero já vou assar pra senhora ver. Espera um pouquinho pra ver se sobe a água. É, daí a água a gente já... A senhora fala assar, mas na verdade vai na fritadeira, né? É.
Mas só chama de assar mesmo. Eu falo assar porque é pouquinho óleo que a gente põe, né? Tá certo. Então é meio assado. Não é fritar, né? Não é. Tá certo. Se eu quiser, nós já fritamos, nós já assamos uns dois ou três já. Vamos. Antes de... Porque eu acho que a água não vai precisar escorrer muito, seu Chico. É? Não. Ela já tá. É, mas ela parece que engrossa depois, né? Engrossa, é por causa da massa, né? Não, então, na hora que a senhora tava fazendo, parecia fino, mas agora engrossou. É. É, engrossado. A senhora lava tudo antes de usar. Ah, é bom, né? As coisas têm que ser... É tudo limpo, seu Chico. É tudo humilde, mas é limpo. Essa frigideira era de teflon, não? Teflon? Era. Mas aí com o passar do tempo, que já tá meio... Acho que tá fazendo acho, uns 8 anos que eu tenho. Vai saindo, né? Vai saindo. É. Isso aí que a senhora fala que é pouquinho óleo? É, a senhora acha muito? Nossa senhora! Tem umas 2 colheres de sopa de óleo aí. Não tem, seu Chico, tem. Mas cada vez que vai fazer, tem que colocar esse tanto de óleo, é isso? Às vezes não precisa. Às vezes não. A segunda vez já fica ali, né? Aham. Uhum. Ah, a senhora coloca a colher? É, com a colher. Tá meio aguado ainda. Ah, né? É uns bolinhos então, não? É. É de um em um. De um em um, olha lá. Eu pensei que era tudo que ia colocar. Ah, não. Tava igual uma panqueca, não é? Não é. Sempre quando a gente faz, se na hora ele não fica muito bom assim de sair, né? Pra gente virar ele virar bem. Ele fica assim, por exemplo, a gente faz cedo. Quando vai fazer à tarde ou no outro dia, aí que ele fica mais ajeitado pra gente tirar. Ah, tá certo. É. Pra mim isso aqui é quase fritável. Tem que virar ele. É, eu vou esperar daqui a pouquinho, já viro. Isso aí tem cara que vai ficar bom, viu? Fica gostoso. Se botar uma cebolinha aí dentro da massa também fica bom, não fica? Uai, eu nunca fiz, mas se abusar fica. Cebolinha verde, hein? É capaz, boa ideia. Não é? Então próxima vez eu vou fazer isso. Pra experimentar, pra ele pra comer com a comida. É. Apesar que eu com café, eu gosto muito de coisa salgada. Uhum. Então, coisa doce, não sou muito chegada, não. E aí, como é que a senhora sabe quando ficou pronto? A corzinha dele? Ah, ele fica bem amarelinho. Bem amarelinho. É. Porque a gente não pode fazer ele muito seco, porque ele tem que ficar meio aguadinho, porque tem que ficar assim esparramadinho. Tá. É? Porque daí ele fica fininho. Uhum. Daí assa melhor. Por isso então tem que ser bem molhadinho. É. Isso. Aí a segunda leva nem colocou óleo que ainda tinha, né? É, ainda tinha um pouquinho. Mas tem que ter um tanto de óleo, senão gruda, né? Ah, sim, tem que ter. Tem que ter um óleo. É, quando ela prega no fundo fica ruim, né? Aí tá bom. Agora é comer, né? Claro, se eu quiser comer, pode ir. Não, eu quero que a senhora filma eu comendo. Ah, é? É. Ah, meu Deus do céu. Tá bom? Tá bom, seu Chico. Então nós vamos experimentar o bolinho de arroz. Bolo de arroz, bolo, né? Bolo de arroz. Ó, tá firminho. Sabe o que parece? Uma massa de torta. Tá uma delícia. Tá gostoso? Tá. Assim, ó. Dá pra comer com carne, dá pra comer com queijo, dá pra comer com salada. Parece um pão mais pesado. Parece batata, né? É. Fica parecendo que é um bolo de batata. Ah, então o senhor gostou, tá bom. Eu gostei.
que nem eu falei pra senhora, acho que dá pra botar uma cebolinha aqui. Fica bom. Fica uma outra coisa. E não tá salgado demais, tá bom também. É, eu não posso pôr muito sal, porque aqui tudo a pressão tá ruim, né? Se eu comer um desse aqui, já é um almoço pra mim. É mesmo? Bom. Nossa. Demais. Nossa! Ai, que obrigado. Bom. Obrigado. Aqui. Dona Lourdes, isso aí a gente fez 8 bolinhas agora. Essa massa pode guardar na geladeira, que ela não estraga? Não estraga. Só se ficar um mês ou mais, né? Daí não pode. Daí fica, ela estraga, ele embolora. E a senhora falou que se de hoje pra amanhã, ela vai começar a ficar mais azedinha. Mas fica mais gostoso. Fica mais gostoso? Fica. Um azedinho. Opa. Fica bem melhor. Eu vou experimentar fazer isso aí lá em casa. Faça, seu Chico. O senhor vai gostar. Eu tenho tudo pra fazer. Ah, então. Obrigado. Nada, imagina, seu Chico.